glow like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. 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 É isso aí. Ah, que maravilha, tava dançando lá. Shine I know, shine I know. Essa música é um pouquinho mais lentinha. De quem que é essa música? É da Rihanna. Ah, Diamonds. Sim, muito não, bonita. Bom a demais da conta. Não, depois essa não sextou, assim. Olha só, gente, sextou. A Sopax, quero mandar um grande abraço pro meu amigo Jonatas. Jonatas é um grande empresário, vai estar com nós aqui na próxima semana já. E bacana, muito bom. Eu vou mandar um abraço pro pai dele, o Rony, que tá na cidade de Goiânia, ele tá nos assistindo, toda a sua equipe lá. Ah, maravilha. Quero te presentear aqui, olha como o boné do Sério que eu vou ganhar olha, presente? Olha. Eu não acredito, não. Só Pax, olha só. E eu adoro Jonatas. Boné, obrigada, obrigada, não, Jonatas. Meu. Olha aqui, Jonatas. É Jonatas e Rony, né? Isso, e Rony. Gente, eu adoro boné, amo. Ah, olha. Menino, olha só. Vamos te visitar aí, qualquer hora dessa, Jonatas. Tá vendo aí? Produtos agrícolas vendendo para todo o Brasil, tá? Pode procurar nosso telefone, vai estar no rodapé, também vai estar nas nossas redes sociais. Programa Vander Brasil, no Instagram vai estar lá, você vai acompanhar detalhe de tudo o que está acontecendo, tá? Varejo atacado, Soul Parks. Meu amigo Jonatas e Rony, toda a equipe, ó. Um beijão pra vocês, essa semana eu tô aí, vamos fazer uma visita, vamos filmar, fazer um vídeo bacana aí dessa empresa maravilhosa aí, tá? Ó, vou estar com meu boné aqui, tá bom? Obrigada pelo presente, eu amei. Opa, bom demais, né? Ótimo. Mas é uma das empresas que mais dinheiro é a Sopax. E a questão, todo mundo quer saber, a primeira coisa, é Goiânia ou veio de outro estado? Ah, eu não sou goiana. Você não é, né? Não, eu nasci no estado do Maranhão, em Gonçalves Dias. Olha. Mas eu cresci em Goiânia, né? Então eu já me considero uma goiana. É, meu goiano, exato. Mas na verdade, antes, todo mundo falava assim, a música se destacou no Brasil, quem? Lá no Goiás. Mas hoje não. Hoje o Mato Grosso, o Maranhão, principalmente o estado do Maranhão, tem muitos artistas se destacando lá. O humorista também, né?